Tá bom. Por que é que não está equipado? Olha isto. Let's go. Tentaram cair pelo mapa. Tentou. Pior nave do jogo. Se alguém tiver a pensar em comprar, não compra esta de certeza, porque não tem espaço para levar carga. Enfim.
11 mil metros de altitude. Não conseguimos fazer quantum travel para a cave. Vamos tentar encontrar um ponto que seja mais ou menos reto. Este mapa todo bugado. Será que aqui é reto? Não é muito reto, não. Este mapa, Deus me livre. Então, este é mais ou menos reto. Set route. Quantum travel. Vamos olhar, vamos, quando estivermos próximos. Desliga. Volta a ligar. Ok, 60 km. Podia ser pior. Mas como estamos em atmosfera, conseguimos uma velocidade maior e quando estivermos perto começamos a descer. Pôr a energia toda nos motores. Ué! Uou! Muitos G's. Ainda por cima de noite não se vai ver nadinha. Nossa velocidade está a diminuir consideravelmente porque estamos a entrar na atmosfera. Aumentou o atrito. Ok, 4 mil metros, podemos voltar ao normal. Desligar o cruise control. Ter cuidado com a descida. A gruta parece ser esta. Trem de aterragem. Vamos aterrar. Com jeitinho. Vamos desligar as luzes, que ninguém precisa saber que estamos aqui. Uou! Houve aqui um clarão gigante. Muito bem. Vamos ter então que encontrar um corpo de alguém. Vamos cá ver o que é isto. É Red Knight. É o que vale mais dinheiro. Podemos minerar. Ele tem é que encontrar. Aqui. Exato. Então, a nossa multitool no máximo.
Subimos a potência com o scroll do rato. Ok, estamos na zona, baixamos um bocadinho. 50. Ok. Ele está a subir. 30. 40. Temos que manter ali no verde. Oh, oh, oh. Teve um salto muito rápido. Vamos baixar, vamos baixar. Ok, está feito. Agora vamos então apanhar os cristais, que por algum motivo estão a entrar pela rocha adentro. Ok, desapareceram todos e este aqui é impossível de apanhar. Ok, então não valeu a pena. Temos aqui outro. Vamos tentar antes este. Eu penso que o outro estava muito dentro da parede, por isso é que deu aquele bug que também nunca me tinha acontecido. Está a saltar. Ok, 60. 10, 10. Opa, sobe. Bom. Ok, agora vamos apanhar. Carregando duas vezes no F, ele apanha logo. Não sei porque é que está a querer apanhar aqueles quando tem este aqui mais perto. Depois, cada gema destas pode ser vendida por créditos na loja. Não é que dê muito, mas ajuda sempre alguma coisa. Esta não consigo apanhar. Esta consigo apanhar. Ok, esta está meio bugada. Sim, ela ainda se está a mexer e tudo. Vamos dar aquela então como perdida. Não vale a pena estar assim com tanta preocupação. Ok, não estou no sítio certo, calma. Ok, aqui. Vamos ter atenção ao nível de energia. Ok, e muitos cristais mais uma vez caíram pelo mapa. Não há problema, não é o fim do mundo. Ok, este aqui também não está a dar. Oh, temos aqui um. Este não. Nope. Atenção, que o objetivo da nossa missão não é minerar. E isto vale menos, a Dolivine vale menos que a Heather Knight, por isso é que só estou a perder tempo com estes cristais. De qualquer forma, o objetivo da missão é encontrar uma pessoa que está desaparecida, não é minerar. Só estou a aproveitar para fazer alguns créditos extras. Ok, chegamos ao verde, vamos começar a diminuir.
Diminuir mais um pouco, mais um pouco, mais um pouco. Subir um pouco, subir um pouco. Temos de ter atenção se não vem ninguém atrás de nós para nos tentar estragar o trabalho. Podias era estourar. Não me digam que já estou cheio. Porquê que eu já tenho a minha backpack? Não devia estar cheia. Uhum. A minha backpack bugou. Porque não devia estar cheio. Devia dar para pôr muitos mais cristais. A minha backpack bugou. Pronto, vamos ter então que desistir da mineração e focar-nos na nossa missão. Sinais de vida, portanto, estamos no bom caminho. Sempre que virmos sinais de vida, ou uma luz, um flare, significa que estamos no bom caminho. Esta gruta parece ser das mais fáceis porque é sempre a direito com o caminho, porque há grutas que penso que aqui não tem saído, porque há grutas que uma pessoa pode se perder lá dentro com facilidade. Uma queda. Então, descer aqui com cuidado. Aqui com cuidado. E aqui com cuidado. Com cuidado e com cuidado. Muito bem, agora temos duas opções: esquerda ou direita. Oh, uma luz, portanto, significa que estamos no bom caminho. Por aqui não. Não estou a ver mais sinais de vida. Não estou a ver mais sinais de vida, portanto, vamos pelo outro sítio. Muito bem, mais dois caminhos. Da última vez fomos pela esquerda, vamos agora tentar ir pela direita. Ué, calma, isto é um bug que não está a carregar o mapa. Uou, uou. Fiquei agora um pouco desorientado. Se viermos por aqui. Ok, vamos em frente. Que eu penso que nós viemos dali. Vamos cá ver. Ok, aqui nada. Aqui sítio para subir. Não sei se queria
Seria querer cair ali. Digo isso e. Digo isso e estou aqui. Ok. É como vos digo, estas grutas muitas vezes prolongam-se e prolongam-se e prolongam-se e prolongam-se. Será que já me posso levantar? Ok. Ok, aqui não. Não faço ideia de onde estou. Um flare, uma luz. Agora era um mimo. Para eu ter uma ideia. Ok, temos fluorescência aqui na gruta, não sei se é bom sinal. Por verde. Aqui não. Aqui também não. Não admira que a pessoa realmente se tenha perdido. Ok, aqui também não. Parece mais um beco sem saída. Só responder uma mensagem. Oh, que barulho é este? Onde é que você anda, senhor? Ai, senhor. Para aqui, senhor. Está aqui embaixo, senhor. Quero ouvir a palavra do senhor. Vamos subir. Será que está para aqui para baixo? Não parece. Eu não sei se à beira do corpo se terá alguma marca, um flare, uma lanterna ligada. Em princípio, deveria ter. Também para não nos fazer andar às voltas. Que já andamos um pedaço. Estou completamente perdido. Eu nem sei voltar à minha nave. Sei que está ali, felizmente. Porque senão. Não faço ideia de onde estou. Acho que vou deixar de fazer estas missões porque. Não sei há quanto tempo andamos aqui, mas. Mas.
Mais e mais e mais e mais e mais gruta. Como é que é possível? Reparem. O que é que nós andamos a fazer? E por acaso, olhei para baixo, por acaso, e vi um flare. Um flare ou aqui. Uou. Oh, e tenho uma backpack, ou seja, se calhar conseguimos deixar de bugar a nossa. Porquê é que a minha backpack tem as med pants se eu as posso equipar? Não, afinal pode ser só. Ok, conseguimos completar o contrato. Vamos ver o que é que diz a missão. Aceite. Foi terminado. Conseguimos 4 mil créditos. Uou, o que é que se passou com a nossa luz? Ah, ok, os nossos olhos ainda se tinham que ajustar. Ok, posso pegar na backpack. Mas não a posso equipar por um motivo muito estúpido, que é eu não consigo dropar nada no chão porque diz que a área está muito ocupada. Que não faz sentido nenhum. Para além da minha backpack ainda estar bugada, porque supostamente tenho 100 mil de capacidade e tenho uma rocha de 100, de 1000, uma rocha de 1000, um equipamento de 340 e uma bebida de 1000 e devia conseguir equipar. Mas já não estou nada triste, já conseguimos encontrar o corpo. Nada mal. Podia ser muito pior. Tipo, ficar bugado na parede, podia ser pior. Vamos então arranjar outra alternativa para sair, porque não parece ser ali. Então vou desequipar a arma. E agora vamos tentar ir em direção. Uou. Essa nunca. Não sei se quero arriscar. Vamos tentar ir em direção à nossa nave. Uop. E infelizmente vamos ter de voltar à base porque com a mochila bugada não há muito que se possa fazer. Ter cuidado, salta. Nossa nave está a 150 metros. Uou, esta câmara não ajuda muito. Ter cuidado para não cair em nenhum abismo. Uou, ainda vamos ter que subir. Não parece ser por aqui. Reparem como é que é. Vocês têm que andar muito atentos à procura porque viram onde estava. Viram onde estava o corpo. Eu já podia ter passado por aquele sítio. E nunca ter reparado. Ok, também não pode ser por aqui.
tentar por aqui. Porque vamos ter que passar por aquela zona do onde o mapa parecia estar bugado e tinha um abismo. Portanto, temos que ter cuidado. Se virmos uma zona que... Ok, viemos por aqui porque tivemos que nos baixar. Imaginem, vocês podiam andar este tempo todo na gruta e se não se lembrassem que se tinham baixado, nunca mais encontravam a saída. Só responder aqui no chat. Uma pessoa que tem uma pergunta de como se deita. Ok, penso que estamos aí na direção certa, porque lembro-me de... Lembro-me desta parte. Porque é que não me consigo levantar? Ok, tem que ser mesmo num sítio específico. Senão não dá trigger à animação. E onde está a nossa nave? Ok, ok, está aqui o abismo. Estamos aí na direção certa. E a nave está ali para cima. Portanto, vamos continuar a subir. Vamos subir, subir, subir. Subir é bom. Significa que nós estamos aí na direção do inferno. Já não é nada mal. Ué! Sobe! Ok, vamos desequipar a nossa arma. Que ajuda sempre, não sei. Se calhar motivos de colisão ou até por ter os braços mais livres. De qualquer forma, não gosto de andar aqui desprotegido, porque a qualquer momento podem aparecer jogadores pirata que querem, que só andam à procura de uma maneira fácil de fazer créditos e matam-nos e roubam-nos o nosso equipamento. Ok, mesmo assim a nossa nave está a 100 metros. Estamos cá fora, estamos cá fora. Nada mal. Conseguimos ver a nossa nave. Vou desligar a luz só para ver se podemos estar a ser observados. Go, go, go! Go, go! Vamos entrar. Ligar os motores e ir embora daqui o mais rapidamente possível. Energia para os thrusters. Aqui vamos nós subir a 11 mil metros de altitude, sair da atmosfera para podermos iniciar a quantum travel. A 80 graus, 11 mil metros. Esqueci-me, foi de tirar o landing gear. Vamos cá ver. Vamos voltar à base. Ai, este mapa. Este mapa. Onde é que está o meu Babbage? Está aqui. Porto Trestler? Não.
New Babbage, Set Route. Ah, este mob Microtech. New Babbage, Set Route, já deve estar. Oh, não está nada. Ah, este mapa. Star Citizen tem tanto de bom como de mau. Pronto, vamos então para Port Trestle, que é uma estação orbital. E depois viajamos para baixo, para a nossa base, porque... Este jogo... Ai. Microtech, New Babbage, Set Route, e não me deixa. Set Route. Bem, vamos então procurar New Babbage. Orbital Marker, Data Center, Data Center. Chubim, Chubim, New Babbage. A questão é que eu tenho mesmo de ir a New Babbage apenas e só pelo facto da minha backpack estar bugada e eu preciso de a tirar. Ok, então quando chegam a New Babbage, estas torres vermelhas é o sítio onde vocês têm que ir para aterrar. Como podem ver, em atmosfera, a nossa velocidade máxima são 300 e penso que aquilo serão metros por segundo. Pelo motivo de existir atrito e em espaço, no espaço, esse atrito não existir. Muito bem, estamos então perto das torres de controle. Podemos carregar o nosso F11, ir a Friends, falar com o Spaceport e pedir um landing pad. Ok, foi este landing pad que nos foi atribuído. Não precisamos de ir tão rápido, baixar a nossa velocidade máxima. O landing pad está aberto. Mesmo assim, estamos aí muito rápido. Baixar o trem de aterragem. Vamos começar a descer, começar a descer, começar a descer. Aterramos. Saímos. E parabéns. Missão concluída.